Boa tarde. Com licença. O senhor é tão seco. Diferente do seu irmão, por exemplo. É impressão sua. Acredito que o Abelardo seja tão seco quanto eu. A secura fica adequada às circunstâncias. Os homens levam certas coisas tão a sério. Não me acha jovem demais? Jovem pra quê? Para estar no meio de disputas familiares que começaram quando eu nem era nascida. Não acha que pessoas da nossa idade podem ficar fora dessas brigas tão antigas? Senhorita, está certo. Eu invejo. Nesse caso... Tem razão, eu sou sério. E a senhorita é jovem demais. Eu invejo porque eu não consigo ficar fora dessas brigas. Não consigo esquecer minha mãe morta e meu irmão ferido. Eu realmente sou sério demais. Não era o que eu queria dizer. É que nós não tivemos nada a ver com... Com as barreiras. Que de um tempo pra cá impedem nosso café de passar por onde sempre passou. Com os acidentes que não param de acontecer. As emboscadas. Senhorita Alice, está chovendo. Acho melhor se apressar. Seu carinhoso pai deve estar preocupado. Você está trêmula. Desculpa vir assim sem avisar, mas é que eu não sabia para onde ir. Vou pegar um pouco d'água. Por que você acha que esse seu amor não tem chance? A maneira como ele me olha. Se eu não me visse, eu... Como se eu fosse qualquer pessoa. Eu entendo. Acho mesmo que me despreza. Como posso ter alguma esperança de conquistar um rapaz que nitidamente me rejeita? Pode ser só impressão sua. Ou quem sabe um dia ele desperta e também se apaixona por você. Não deve perder a esperança. Se me dissesse de quem se trata, quem sabe eu poderia... Você parece mais triste que eu, com o olhar perdido nesse lenço. Eu... Que lenço é esse? Por que está sempre com ele? Bobagem. Um sonho impossível. Me diga que você também tem um amor secreto. Fui pedido em casamento, Alice. Por um homem que nunca vou poder amar. E aceitou o pedido? Prometi a meu avô tomar uma decisão. Estou tão confusa. Isso é difícil recusar. Foi no primeiro instante eu vi por trás do leque alguém. Olhos de paixão divina e o brilho que assassina também. Depois foi sonho e pressenti asas querendo me levar longe aonde dedos de brisa poderiam me alucinar. A luz de outro instante nos deixou distantes, como figurantes que não vão mais voltar. Mas quem foi amante sabe que um rompante escreve as cordas pra... Ninguém me viu. Que é isso? Do senhor Pereira. Presente. Nosso plano está funcionando. Está assustado. Linguiça? Crua, meu tio. O senhor está com fome. Fome eu? Linguiça de cavalo. É avarento o seu noivo, hein? Avarento é. Mas não é meu noivo. Ainda. Linguiça de presente?
Além de guloso, é pão duro. Temos o golpe de misericórdia no noivado. Jantar de gala para o senhor Pereira, preparado por você. Onde é que está o livro de receitas da tia Fabíola, que ela nunca usou, de receitas francesas, polonesas? Aqui. Mas eu faço jantar de gala, o homem se apaixona. Grande gala. Deixa-me ver. Aqui, bacalhau. Ah, vai adorar. Garante cozinheira pelo resto da vida. Então vamos refinar a receita. Em vez de ovos, batatas, que tal cajus? Cajus? E goiabas, mangas. Pode chamar de bacalhau dos trópicos. Coco. Coco das Índias. Florinda! Eu vi a Guiomar sair. Você precisa me ajudar, Violeta. Eu tive um desentendimento com a Clotilde e tive que sair do salão. Por implicância dela. Me ajuda a voltar pra cá, por favor. Eu quero abrir meu coração, Dona Idalina. Porque sei que posso confiar na senhora. Cegamente, minha querida. Mas diga, eu quero saber o que vai por essa cabecinha. Eu adoro o Inácio. Ora. Mas eu confesso que estou surpresa. Eu jamais imaginei. Apaixonada, Dona Idalina. Sei disso desde a primeira vez que eu vi. E agora, depois do que aconteceu, ele foi tão... tão heróico. Corajoso, ele salvou minha vida. Inácio é um moço muito especial. Íntegro, sincero, justo e lindo. Ai, parece um príncipe. Pena que... Que? Não acho que possa ter alguma esperança de ver o meu amor correspondido. Ah, inseguranças de juventude. Não só deve ter esperanças, como deve se empenhar em conquistar. Eu conheço meu neto. Você é o tipo de moça que Inácio aprecia. Acha mesmo? Eu quero ser madrinha desse amor. Porque nada me toca mais do que um amor verdadeiro e puro. Dona Idalina, vim assim que soube que estava aqui. Alice, você nem me chamou. Eu vim ver como estava Alice depois da triste aventura. Mas ela está ótima. Eu diria mesmo que melhor impossível. Vou mandar preparar-lhe um chá. Não, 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 por favor. Eu não vou me demorar mais. Em casa não sabem onde eu estou. Bem, não vão saber nunca, porque meu genro e os meus netos, eles não aprovariam. É por isso que eu venho sempre com o Juvencio, meu cocheiro de confiança. Mas nós ainda vamos estar muito juntas, Dona Bárbara. Eu aqui, eu me sinto como se fosse um membro da família. Esta parece estar boa. Está, com certeza. Não tem nada. Se ao menos eu tivesse certeza que nada mais vai acontecer, corria para perto da moça. Nota-se assim? Apaixonado, fazer o quê? Você sabe. Ou não sabe? Vai saber. Eu posso cuidar da situação aqui. Abelardo, o nosso pai não está bem ainda. Se houver algum confronto, sei que é perfeitamente capaz de cuidar da casa, ainda que haja luta. Mas, Abelardo, você ainda não pode montar. É verdade, não posso. Deixa as coisas ficarem um pouco mais claras. Temos certeza se o Ventura está ou não tramando alguma coisa. Recordação da baronesa? É, mas ninguém pode saber. Uma recordação.
Mas aliás, o Miriam tá arrumando os quartos? Tá, sim, senhora. Ela agora tá dividindo o serviço com a Luzia. E quem é que cuida do quarto aqui da finada? Ninguém. Saí da Lina, tirou tudo daqui. O quarto fica fechado. Só quem entra aqui agora sou eu e o Barão. Tristeza de fazer dó. É. De lembrança da baronesa só sobrou mesmo esse piano. Eu olho pra ele e é como se escutasse as músicas tristes que ela tocava. Isso aqui é música? Não mexe não, tá tudo como ela deixou. Essa aí era a que ela mais gostava. Seu Inácio deu no último aniversário. Não, Rosália, é melhor fechar a janela, que é pro sol não queimar os tapetes, né? Sim, senhor. Né? Uma partitura. Foi presente do filho mais velho, Inácio. A música preferida da baronesa. Tinha muito apreço por isso a ele. Música predileta de Helena. O enxoval foi vendido por um ótimo preço, por muito mais do que valia, para falar a verdade. Agora já tem dinheiro para mandar para o Mariano. E você, Bartolomeu, pode voltar para casa. Não, tio, não é tão simples. A venda do enxoval da Juliana não resolve todos os problemas. O senhor continua precisando dos seus clientes e eu continuo malquisto por muita gente. É melhor deixar as coisas como estão. É bom vê-lo contente. Pelo jeito, a reunião deve ter sido muito boa. Associação comercial tem um futuro promissor. Eu sei que eu posso dar uma grande contribuição. O que me orgulha é que o senhor foi superior. Generoso com o adversário. Que um dia, talvez, quem sabe, deixe de ser adversário. Quem sabe nos entendemos. Até nos aproximamos. Tão bom superar ressentimentos. Afinal, devo talvez a vida ao Sobral. Se eu fui generoso, foi por sua causa. Ele sou grata. Faria, então, uma coisa agora por mim? O que pedir? Toque pra mim. Que isso? Uma partitura de música. Isso eu percebi. Mas me parece que o senhor, meu marido, nunca apreciou a música. Gosto dessa. Quero ouvi-la. Meu pai está apenas apurando a sensibilidade? Que mal pode haver? Os homens não são menos fortes por terem sentimentos. Bom que esteja descobrindo. Nós os pilares da família. É nossa obrigação fazer com que ela siga no rumo certo. E se o Inácio vier a descobrir que nós... Você, né? Se pretende ficar aí sentado vendo se esvair tudo que é nosso, eu vou lutar. Pena que esse anel não tenha mais valia. Eu não tenho nada, assim, de um valor mais expressivo. Minhas poucas joias. Claro. As joias de minha filha. São de nossos netos. São os herdeiros. E eu vou permitir que essa revista que seduziu o Inácio use o que foi de minha filha querida. E como só teve filhos homens... Ela me prometeu que as joias seriam minhas. Só de lembrar... Minha filha amada... Disse-me isso em seu leito de morte.
Se Helena assim queria, pode pegar a joia, sim. Tanto sofrimento. Quanta falta ela nos faz. Ah, meu genro. Eu preciso sair. Com licença. Venha ver o que eu comprei. Venha ver. Mamãe está num orgulho só. Lençóis novos? Pra quê? Um enxoval inteiro. E sabe a quem pertenceu? Josefina e Bonaparte. São peças únicas, raríssimas. Devem ter custado uma fortuna. Ah, Gino, um preço justo. Afinal, é um enxoval valioso. E já pensou, Gino? Nós vamos deitar nos mesmos lençóis que o imperador. Não é lindo? Você mal reparou nas peças? Não, eu vi, Bárbara, eu vi. Alice, vamos até a sala? Quero que você toque pra mim aquele noturno de ontem. Vamos? Para música? Eu tenho uma certa urgência, o senhor acha? Eu estou acostumado. Eu conheço joalheiro em Vassouras. Muitos em Santana me pedem para fazer negócios assim. Todos passam por dificuldades eventuais. Obrigada pela solidariedade. Basta vender as joias. Isidoro, me disseram que estava aqui. Algum assunto com o banco? Algum problema? Nada disso. Dona Idalina que... Eu chamei para dois dedos de prosa. Apenas dois dedos de prosa. A senhora e o Isidoro? Qual é o broche de minha mãe? Justamente. Eu estava olhando, lembrando a minha filha. Não se envergonhe da sua avó ter de vender as joias. Uma apertura passageira. Cale-se, rapaz. Que apertura! Isidoro, por favor. Poderia nos dar licença um minuto? Preciso ter uma palavra com minha avó. Meu pai me autorizou. Helena deixou para mim. A senhora não comentou com ninguém? Todos sabem que meu pai está alheio a tudo, ainda não se recobrou. Ao contrário, a senhora parece estar bem atenta. Apenas esqueceu de conversar comigo e com Abelardo, que somos os herdeiros. Rapazote! Está insinuando? Absolutamente. Estou afirmando que a falta de um testamento, as joias são minhas e de Abelardo. Não disse nada ao pai que tinha intenção de vender. Vou ver com muito orgulho as joias de minha mãe, na mulher que eu amo. O Abelardo também um dia há de se casar. E sei que nada daria mais prazer à nossa mãe do que saber que suas joias estão com nossas esposas. Pode deixar que eu recebo. Tenho certeza de que ela vai voltar. Violeta. Você só pode estar brincando comigo. Eu escrevi para não receber minha carta. Recebeu. Eu estava junto. Mas então, ela não pode. Escrevi pra ela, explicando tudo, pedindo pra que ela
pedindo para que ela fosse ter comigo. Estava esse tempo todo esperando por ela. Você está brincando comigo, não está, Violeta? Diga, Esther está aí, não está? Viajou. Europa. Você que não devia ter se envolvido com uma de nós. Até no jornal foi noticiado. Mas... Leia. É muito provável que o Rio de Janeiro perca para sempre uma de suas figuras mais encantadoras. Esther Delamare embarcou para a Europa em companhia do Marquês de Besançon. Comenta-se que usava joias mais lindas do que nunca. Está chegando, Guiomar. A autoridade nos fazendo esperar em lugar público. Você tem certeza que marcou aqui mesmo? Ele está fascinado por mim. Algum problema deve tê-lo prendido no ministério. Logo estará aqui. Repete que a proposta que você me fez ainda está de pé. Porque dividir a vida com você é tudo que eu sempre quis. É tudo que bem lá no fundo eu sempre sonhei. De voltar à fazenda, Bartolomeu. O senhor vai ficar bem, meu pai? Tanto quanto consigo neste momento, desde a morte de sua mãe. Por que não fica uns dias? Sei que a fazenda sobreviverá. Não estou completamente fora do mundo. É, claro que não, meu pai. O senhor sabe que tenho outra razão para não me demorar por aqui. Inácio... Me despeço. Vou me recolher. Barão.
moça que não conseguiu encontrar? Que me desprezou, meu pai. Quando saio por essa porta e vejo uma carruagem, tenho certeza que é a dela. O cocheiro é o dela. Não posso ver uma cesta de piquenique sem pensar que me roubaram a minha. As pessoas, quando vão ao banho de mar, a sensação que tenho, meu pai, é que me roubaram meu lugar. Esta cidade que pra mim já foi a mais bela do mundo, hoje, meu pai, é mais triste. Porque sei que nem a carruagem, nem o cocheiro, nem os passeios, nem o mar, nada, nada pertence a ela. Tudo morreu. Nunca mais era nosso. Por isso, meu pai, eu não quero realmente me demorar por aqui. Quero voltar à fazenda. Você vai se recuperar. Vai voltar a ser feliz. Nada está totalmente morto, a não ser o que realmente morreu. Você é jovem. Verá muitas coisas, muitas mulheres, muitas cidades. Inclusive esta, que voltará a ser a mais bela do mundo. E tem um grande trunfo por si, para reaver o que perdeu. Trunfo, meu pai? É. Não tenha culpa para assombrá-lo. Não tem do que se perdoar. Nada fez para que perdesse sua paixão. Não atirou fora a sua felicidade. O senhor também não está velho, meu pai. Teve razões para fazer o que fez. E irá reaver o que perdeu. Eu prometo ao senhor, meu pai, tentar esquecer meu sofrimento. Tentar ser feliz. Mas se o senhor tentar também, se ao menos não recusar a felicidade, meu pai. E por que não uma mulher, se lhe aparecer? Tenho certeza que minha mãe gostaria que isso acontecesse. Meu pai, eu só posso prometer, meu filho, que eu vou tentar conseguir. Por mais impossível que nesse momento me pareça. Você voltou porque esqueceu tudo, não foi? Eu tentei. Mas, Esther, se tudo não está completamente superado, não tem sentido combinar... Juro que tentei, mas em cada lugar, cada rosto de homem que passava na rua, era só o rosto dele que eu via. A única coisa que pode dar sentido à minha vida agora, Guiomar, foi trocada por dinheiro. Não é bem assim que eu vejo as coisas, Esther. Mas dinheiro, sim, casamento arranjado. É só nisso que eles pensam, no patrimônio. Mas eu vou me vingar. Mas você nem ao menos sabe onde ele mora. Mas eu vou descobrir. Ele não me quis nunca. Não como mulher. Me enganou. Queria uma aventura com a cortesã cobiçada para assim que se cansasse casar com a primeira infeliz por dinheiro. Eu vou encontrar o Inácio onde quer que ele esteja. Vou dedicar minha vida a isso. Para ver o Inácio completamente arruinado, eu vou ser capaz de tudo.